Sexta-feira. Tá. Onde que é ela? Na altura da nave. Mais sobre ela. Aqui. Até sair tá. Esse resultado aqui. Com a estrela. Tá? Depois aqui. Não, o diazepam até dá pra você fazer. O véu. Só tem leite na farmácia. E você atender teu lá quanto? 2 meses. Tremendo muito, aconteceu? Eu tava tremendo.